Fala galera, Ronaldo aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje vou compartilhar com vocês minha experiência de unboxing com a Eco Studio. Eu mudei de apartamento e estou configurando meu novo setup. Ainda não sei se a Eco Studio vai substituir o speaker do meu antigo setup. Eu estou falando do Logitech Z625. Se você não sabe do que eu estou falando, eu vou deixar em algum lugar do vídeo um card para o vídeo que eu faço um comparativo de dois mouses da Logitech. E nesse vídeo você pode ver tanto o meu setup antigo quanto o alto-falante que eu estou falando. Falando nisso, vou deixar o link de tudo na descrição. Nesse vídeo eu não vou entrar em questões técnicas da Eco Studio. Vai ser realmente para compartilhar a experiência de unboxing com vocês. Eu estou muito ansioso para ver se ela tem um som potente e imersivo de verdade. Eu nunca coloquei uma dessa para trabalhar. Então, chega de papo e bora pro unboxing. Então, usar meu fiel escudeiro aqui, pronto para qualquer unboxing. Ela vem nessa caixa de papelão, sempre com o logotipozinho da Amazon aqui estampado. É muito bonita, minimalista e bem legal. Eu gosto bastante. Aqui está ela. Vem com essa sacola aqui, ó. Aqui, caixa pesada. Tá aqui, coisa linda. Eco Studio, alto-falante inteligente com áudio de alta fidelidade mais Alexa. Ela tem um alto relevo aqui na Eco Studio. Temos aqui então 3 alto-falantes mid-range de 51 mm, 2 polegadas, responsáveis pelos médios, tweeter de 1 polegada, responsável pelos agudos, e um woofer de 5,25 polegadas, 183 mm. Ouço falar muito bem dos graves, a gente vai testar isso quando eu abrir. Ela tem Dolby Atmos, entrada auxiliar barra mini óptica, então você funciona tanto o cabo P2 quanto o mini óptico, conexão Bluetooth, hub de casa inteligente Zigbee, controle por voz de longo alcance, ele tem vários microfones, a gente vai ver isso também, botão para ligar e desligar, microfones. Aqui fala que é compatível com Amazon Music, Apple Music, Spotify, Deezer, o sistema de iluminação Philips Hue, UOL e G1. Está incluso Eco Studio, claro, cabo de alimentação. Aqui tem algumas sugestões de comandos que pode dar, como ela fica bonita no ambiente. Talvez seja o ambiente que ela vai parar aqui na minha sala. Aqui mais alguma coisa falando sobre ela, enfim. Próxima dimensão do áudio, música totalmente de maneira nova, enfim, tudo isso aí. Então chega de conversa e vamos abrir isso aqui. Ela vem com essa fitinha aqui, que é bem fácil de abrir. Sacola de EVA. E aqui tá ela. Vamos abrir. Ó, cheirinho de novo. Então, tá aqui. Vamos ver como ela se comporta agora. Configurar o Wi-Fi e inserir ela no sistema da Alexa aqui de casa. Eu fiquei tão empolgado aqui que eu arremessei tudo e esqueci de mostrar o que vem mais na caixa para vocês. Então, vem o cabo de alimentação, essa tomada aqui que cabe nas novas tomadas de 3 pinos, mas não tem 3 pinos. E vem também um manualzinho da Alexa que eu acho que dispensa, porque ela é tão fácil e intuitivo o uso que dispensa esse manual. Então vamos pôr ela para funcionar. Olha, então já liguei ela na bateria, já liguei ela na energia e ela vai começar aqui os primeiros passos da configuração. Vamos guardar.
Ó, já detectou a Eco Studio. Está conectando agora a minha rede. É a minha rede 2.4 GHz, que aqui tem maior alcance e nela que funcionam todos os meus dispositivos de casa inteligente. Ó, já está conectado no De Pereiras. Just a moment while I tune your echo to match the acoustics of this room. Ó, tá testando a acústica. Seu eco está pronto. De agora em diante, mesmo que você mova o dispositivo, ele será ajustado automaticamente para a acústica do novo espaço. Olha que legal. Para experimentar áudio tridimensional e imersivo, peça-me para tocar o melhor das músicas em 3D. Aqui eu já estou configurando que ela tá no Office. Meu endereço. E vamos lá. Bom, então é isso, galera. Já está aqui configurado, funcionando. Eu vou fazer com vocês agora um teste de som, né? Eu vou colocar no mudo, porque senão o YouTube corta com relação a direitos autorais. Mas eu vou fazer um teste agora com vocês para ver qual é a minha reação com relação ao áudio da Eco Studio. Então, vou colocar uma música aqui, eu vou deixar em silencioso ou vou trocar o áudio aqui para vocês. Realmente ela tem um som absurdo, é impressionante a potência e a qualidade de som que ela tem. Então mais pra frente eu posso fazer um vídeo com um review, né, mais completo e detalhado da Eco Studio, mas num primeiro momento, olha, o som que ela apresenta é fenomenal. E eu tava com uma dúvida na minha cabeça se eu ia trocar, né, se eu ia substituir o meu som do setup anterior pela Eco Studio ou se eu ia mandar a Eco Studio para minha sala, porque é uma questão física, né? Esse aqui tem um woofer de 5 polegadas, o som da Logitech, o Z625, se não me engano, que é o par de alto-falante 2.1 da Logitech que eu usava no meu antigo setup, ele tem um subwoofer, eu acho que 10 ou 12 polegadas, é gigante, é muito potente. Então o grave, apesar desse alto-falante ser praticamente a metade do tamanho, não deixa nada a desejar. O grave da Eco Studio é absurdamente forte, é muito bom, muito gostoso de ouvir. Num primeiro momento é o que eu posso dizer, estou bem satisfeito e o som realmente me agradou muito. Bom, galera, então é isso. Esse foi o unboxing da Eco Studio. Tanto a Eco Studio quanto os equipamentos aqui do meu setup, eu vou deixar todos os links aqui na descrição, caso você se interesse por algum deles. Se gostou do vídeo e se interessa sobre assuntos de tecnologia, casa inteligente, já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho para acompanhar os próximos vídeos que eu vou lançar. É isso aí, galera. Valeu, obrigado e tchau!